Gravei, hein? Pô, pelo menos tu não ralou. Bateu? Não, fui a cena. Ah. Pô, a calça ali... Eu não bati meu joelho pra ralar. Olha o cão chupando manga. Salve galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Alex. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E tem outro bicho aqui atrás que não sabe o que faz aí, nada. Galera! Acabei de pegar uma queda ali, mano. É o que que tu falou? Acabei de pegar uma queda ali. E hoje, galera, hoje eu vou tentar, né, mano, voltar a dar grau de bike. E, né, tem esses bichos aqui pra dar motivação aqui. Tem mais pra ali, ó. E tem outro que tá lá dentro e eu não posso mostrar o endereço, então vocês vão, né? Ai! Minha bike tá solitária, coitada ali. Então, galera, se vocês quiserem mais vídeos aqui, dando graça, essas coisas assim, né? Comenta aí embaixo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho pra você não perder nenhum vídeo que sair aqui no canal, beleza? E, né, compartilhe para seus amigos, pra eles não, né? Conhecer o canal aqui. E, olha, manda o grau aí, mas. Oh, sério. Quer aparecer, mano? Hã? Quer aparecer no vídeo, hein? E galera, não é só eu, mano. Tem aquele moleque ali que é o Willy ali. Aí o prejuízo tá... Olha, tinta original, mano. Original a tinta. Eu não. Não, eu sou mais foda. Ah, é. Sou mesmo. Bora, mano, pro profissão. Bora, depois. Oh. Ah, é. Ah, tá, vou já te perder. 4 quilos de cocaína. Porra! Deixa eu falar direito aqui pra vocês o que aconteceu. Na verdade, eu emprestei, né, pro Willi ver a minha bike. Aí ele foi tentar dar grau. Aí, né, como né, tem alguns costumes que não é usar o freio. Aí ele não usou o freio aqui, caiu pra trás, mas não, ele não ralou, não se ralou, não se machucou nada. Só o paralama traseiro que raspou no chão. Então, galera, não se preocupe com a minha bike, ela tá ainda nova ainda. E galera, a gente não vai gravar aqui não. A gente vai gravar num lugar que não tem gente, essas coisas assim, pra não a gente não... Não vem mais gente lá, galera. Os dois boiola. Boiola. E aí, mano? Esse daqui que é o Davi, mano, que... David. David, é o David e o apelido dele é Davi. Aí esse daqui é o tal do... Gesiel aqui. Mentira! Então, galera, vamos partir lá pro lugar que eu tô falando pra vocês que a gente vai dar grau. Então, falou. Galera, olha, mano, olha, isso daqui já é outro dia. Nem é aquele dia lá que eu tava gravando lá na casa do Willi, vê lá, que vocês sabem, né? Se você pulou o vídeo, você não vai saber disso. Você pode ver por causa da minha roupa que eu troquei agora. E ó, o outro ali vindo. Metendo louco! Então, galera, mano, segura os graus aí que vai vir agora. Em 3, 2, 1, bora.
galera, a gente vai em outro lugar, mano, caso que, né, aqui é meio ruim pra aqui pô. É na praça, mano, a gente vai lá gravar mais um lugar. É, tá ligado? Tô muito doido. A gente vai em outro lugar pra, né, pra gente dar um grauzinho bacana. Tá, então, galera, mano, segura os graus que a gente... Então, mano, eu vou gravar lá na praça e, né, nós vê lá na praça. Então, vamos. Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Que tu é um cara... Tu é um mito. É um mito! Mentira! Galera, se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo e deixar aquele like top pra caramba, beleza? E galera, olha, mano, me desculpe mesmo por causa dessa parte que eu já tô terminando o vídeo por causa de uma coisa, galera. Ainda mais que meu celular já tava descarregando, né? Por causa que, né, a única câmera que eu gravo os vídeos é com o meu celular. Então, mano, mesmo que o celular, né, quando eu tava indo lá pra cima na montanha, por causa que é uma montanha, tá ligado? É uma montanha pra poder ir lá gravar, porque tem um lugar muito top lá. Aí, né, quando eu cheguei lá, meu celular já tava quase descarregando, acho que tava uns 30% por aí, mano. Aí, né, eu tinha que gravar rápido, ainda mais que a minha bateria é viciada pra caramba. Aí eu tinha que gravar rápido, mano. Aí, né, quando terminou aquele videozinho do grau, né, na praça, descarregou, mano. Descarregou bem na hora quando eu ia analisar o vídeo, mano. Quando chegou lá, apareceu lá desligando, não sei o que. Aí fiquei com brabo também, né, galera? Brabíssimo. Porra! Galera, olha, mano, sério, por favor, ajude, mano. Por causa que deu muito trabalho pra poder, né? Deu muito trampo pra poder, né, editar esse vídeo, galera. Sério, eu vou mostrar agora pra vocês como ficou, mano, a minha timeline. Eu vou ver aqui, ó, vou colocar aqui pra vocês. Tá aqui, mano, meu PC, tá ligado, meu parça. E, mano, eu vou aqui, né, que é o único editor que eu uso, que é o Filmora, o que deram chamar. Abrindo o Filmora, né, mano, Filmora. Mano, olha o trabalho. Deixa só carregar, mano, que ainda tá carregando ali, ó. Olha o trabalho. Mano, até travou meu computador aqui, velho. Ah, não, voltou. Galera, olha como tá aqui a timeline, mano. Olha. Sério, mano. Como? Olha isso, velho. Isso, esses pontinhos aqui, ó, assim, preto, essas coisas, são tudo corte bem pequenos mesmo. Aí, mano, deu muito trabalho só pra dar umas cortadas nos vídeos, olha aí, mano. Olha aqui as músicas. Galera, mano, e compartilhe para os seus amigos, né, por causa que, né, tem muita gente que não sabe sobre o meu canal, beleza, mano? É de games, mas, né, eu vou voltar, eu acho, a fazer vlog, beleza? Mas, mano, sério, né, compartilhe para os seus amigos, né, pra ele não perder nada no canal, né, conhecer o canal aqui, beleza? Que, mano, acho que eu tô postando vídeos todas a todo final de semana, tipo, sábado e domingo, segunda-feira, por aí, mano, por causa de uma coisa, galera. Galera, eu estudo, beleza? Eu estudo. Aí, mano, não tem como eu sair de casa, não tem como eu sair de casa, poder gravar, mano, que eu chego muito cansado e começo a dormir, cara. E acordo só de noite. Isso é o problema. Mas... ou, né, quando às vezes não tem aula e chove, mano. Chove demais aqui na minha região, mano.
Sério, chove demais, então, mano. Sério, me desculpou, tá demorando muito pra poder postar os vídeos, beleza? Sério. Nós se vê no próximo vídeo, por causa que ainda tô enrolando demais aqui no final do vídeo. Então, falou, galera. É nóis. Tamo junto. Nós se vê no próximo vídeo. Falou!